Pai, é aula de geografia ou aula de dancinha? O que que é isso? Tá certo que vocês preferem geografia, é lógico. É aula de geografia, é aula importante, é aula, né, para trazer informações. Então, nesse estilo, nessa animação, vamos então para o conteúdo de geografia, tá? Então, acompanhem com atenção, com motivação. Espero que todos estejam bem, estejam motivados, e estejam estudando bastante nesse ritmo, tá? Então, com muita alegria, a gente está de volta para trazermos mais informações bem importantes. Espero que cada um também dê a devida importância para cada conteúdo aqui apresentado. Então, vamos lá. Lembrar de que a gente está proporcionando resumos interessantes e importantes para a compreensão de muito conteúdo em pouco tempo. Se cada um se dedicar um pouco, com certeza a aprendizagem será enorme, será bem interessante também, sem ficar em lacunas, sem ficar em espaços em brancos que precisam ser preenchidos posteriormente. Portanto, a gente ter essa compreensão nesse processo, né, que está em andamento. E os últimos conteúdos, né, a gente disponibilizou e a gente viu interações pequenas, poucos alunos interagiram, né, conforme solicitado. Né? Então, a gente agradece todos os que assistem com atenção e interagem da mesma forma para a gente ter um retorno, né, de, sobretudo para visualizar de que vocês estão aprendendo, tá? Então, não deixem de interagir, né, com os conteúdos para que a gente tenha mais segurança, né, da aprendizagem. Mas o mais importante, a gente, como professor, a gente está fazendo a nossa parte, esteja acessível a todos vocês, sem prejuízos maiores. E hoje vamos para um tema super importante. Mais um tema, né? Nós já estudamos nas últimas aulas a questão do clima, a questão da vegetação, e hoje vamos para a questão das águas, ver a importância da água, né? Onde que ela se encontra, toda a dinâmica da água sobre o nosso planeta. Conteúdo extremamente importante para a compreensão do mundo físico, né? Do mundo. A gente pode ver que esses temas estão totalmente interligados. Inclusive, a gente pode ver que o nosso planeta, está um pouco falhado aqui a cor, ele poderia ser chamado de planeta água e não planeta Terra. Porque nós vamos ver hoje, né, por esse conteúdo, a superfície da Terra, a superfície do nosso planeta, a maior parte é formada por água. Então, se o nosso planeta tivesse o nome correto de acordo com o que tem mais, de acordo com uma questão democrática, né, ele deveria ter o nome de planeta água. Inclusive, tem músicas, tem muitas homenagens, né, abordando e chamando a atenção para isso. E vejam alguns contrastes que existem. Com tanta água que o nosso planeta tem, se fala em falta de água, se fala em fim da água, se fala em, né, um monte de termos que a água vai ser motivo da Terceira Grande Guerra Mundial. Por que isso, né? Com tanta água, então. E todos esses temas, esses questionamentos, eles são importantes para a gente entendermos todos esses temas levantados aí também. Então, lembrar de que a gente vai oferecer para vocês alguns tópicos, algumas provocações, e a gente espera que cada um de vocês aprofunde, estude todos os detalhes possíveis, né, para a compreensão desse tema tão importante também. Então, a partir da página 171, a unidade 4 do nosso livro,
Tem muitas informações para que cada um possa estar verificando e acompanhando todas essas informações super mega importantes sobre água, uso e problemas. Então, aí na abertura nós já temos uma imagem altamente provocativa, né, dizendo dessa problemática que o planeta e muitas regiões estão passando, né, pela falta de água, pelos problemas que o mundo, as pessoas, o desenvolvimento está passando em relação ao tratamento, né, que o ser humano, sobretudo, está causando ao planeta e à questão hídrica, questão das águas. Então, vamos só ver essa etapa aqui, bem importante para a gente compreender os detalhes daquilo que a gente vai estar aprendendo. A água é essencial a todas as formas de vida. Para nós, seres humanos, a água serve não só para beber e nos manter vivos. Dependemos dela para realizar boa parte de nossas atividades no cotidiano, da vida doméstica, no saneamento básico, na criação dos animais, nas plantações, nas indústrias, na produção de energia, nos transportes, no turismo e no lazer. Além disso, o ciclo da água na natureza impacta diversos processos, fenômenos e acontecimentos que estão presentes no espaço geográfico, tá? Então, vejam só a complexidade que tudo que envolve a água, tá? Conforme já falei, tudo está interligado, né, com a questão do relevo, do solo, do clima e da vegetação nos conteúdos que a gente já viu. Então, nós vamos ver a partir dessa unidade. Você vai conhecer então as características da hidrosfera, isto é, o conjunto de porções de água que cobrem o planeta Terra e dos problemas ambientais relacionados à água. Também vai analisar os conflitos geopolíticos que envolvem esse recurso no mundo e as diversas questões relativas à água no território brasileiro. Então, o livro faz toda essa abordagem de um tema, né, que nem eu já falei, muito importante, muito atual, né, dentro desse contexto aí. Então, olhem só as características bem importantes para a gente ter o ponto de partida para compreender a água. Então, hidrosfera, características. Cerca de 70% da superfície da Terra é coberta por água. Tá? Então, toda a superfície, 70%, é composta por água, a outra parte, então, é composta pelo continente. O conjunto dessas águas, que são os oceanos, os mares e as águas continentais, rios, lagos e geleiras, é denominado de hidrosfera. Apesar de haver tanta água no planeta, 97,5% dela é salgada e apenas 2,5% é água doce. Isso representa um volume de apenas 35 milhões de quilômetros cúbicos de água doce em relação ao total de 1 bilhão e 386 bilhões de quilômetros cúbicos de água em todo o planeta. Do total de água doce, cerca de 70% são retidos nas geleiras, nos polos e nas neves eternas das montanhas. E 60% disso cobre a Antártida. Outra parte está nos subsolos e nos solos encharcados. As águas superficiais, de fácil acesso para o consumo humano, depositados em rios, lagos, correspondem 0,3% da água doce disponível no planeta. Então, é o que nós temos aqui, ó. Do total de água, aqui o livro tem um errinho, 97,5% é água salgada e apenas 2,5% é água doce. Então, quando a gente fala, enfim, quando a gente fala da problemática da água potável, da água que pode ser utilizada para o consumo, para a irrigação, para o uso, para o ser humano, desenvolvimento do ser humano, então ela é restrita, ela é pequena, justamente porque a água doce ela compõe apenas 2,5%
né? E dessas, a gente sabe que, conforme a gente apresentou, né, boa parte ainda é Antártida, é subsolos. Então, a água doce disponível para o ser humano, ela é bem pouca e quase toda ela já poluída. Se a gente analisar nas cidades onde a gente está, aqui em Ipurã, né, a gente pode ver que a gente tem uma série de problemas relacionados a isso. Questão da água, rios poluídos, altamente poluídos, e o uso da água não está sendo feito de forma correta por quase toda a população. Ou seja, isso a gente pode afirmar pelo estado dos rios, tanto aqui da cidade como do interior. Tá? Então, é importante a gente pensar nisso quando a gente está abordando esse conteúdo tão importante. Então, mais alguns detalhes sobre essas características da água em outras fontes. Então, a dinâmica hidrológica das águas continentais. Então, nós temos o ciclo da água, né? Que a água ela é conhecido pelo famoso ciclo, que ela né, evapora, chove, né? Acaba escorrendo pelo continente e acaba fazendo todo esse ciclo, né, conforme a gente conhece, já estudou em outras séries. É importante ver que ela tem essa dinâmica e, portanto, também ver que ela tem os estados físicos. A água, ela pode ser encontrada não apenas em forma líquida, então também em forma líquida, em forma sólida e em forma gasosa. Tá? Então, nesse ciclo, a água é encontrada nesses três grandes estados. Então, é importante a gente ver entender a água, né, nesses três estados, que certamente a química vai estar detalhando mais detalhes sobre toda essa fórmula líquida, sólida, gasosa, né, dentro do ciclo, né, da água que vocês vão estar aprofundando aí. Então, só mais detalhes aí em relação à distribuição da água. Olha só que gráfico interessante para a gente termos essa leitura dessa questão da distribuição. Do total de água no mundo, 97% da água é marinha, é do mar, água salgada, e 3% água doce. Então, cada fonte acaba arredondando os números conforme aqui foi arredondado. Então, fontes a gente encontra essas diferenças conforme a gente já está vendo aqui. Então, desses 3% de água doce, então, mais detalhes aqui, 75% é gelo, 20% é água subterrânea e apenas 1% é água superficial, água praticamente disponível no nosso dia a dia. Desses 1%, então, 50% está em lagos, 38% na umidade do solo, 10% águas atmosféricas, 1% rios, e 1% também é composta pela biosfera, né? Os seres vivos, plantas, vegetais, animais, enfim, que é composto por boa parte de água também. Também então, interessante a gente ter essa leitura sobre isso. Mais um detalhe aqui, então, dessa água que nós temos, então, água superficial, então, é composta, então, todas as bacias hidrográficas que a gente vai ver na sequência também. Então, a água superficial, então, ela é composta, então, pelas águas dos rios, que cria toda uma dinâmica que é bem interessante a gente compreender através da formação das bacias hidrográficas. E nós vamos estar analisando as bacias hidrográficas do Brasil. Então, aqui nós temos uma representação do que vem a ser uma bacia hidrográfica. Então, aqui nós temos parte de uma. Então, é considerada uma bacia hidrográfica um coletor de água, né, que acaba drenando a água dentro de um rio. Então, toda a chuva que cai nessa região, ela acaba fazendo parte dessa bacia hidrográfica. Então, nós temos alguns detalhes aqui, né, que é importante ver. Então, nós temos aqui os divisores de água, né, em que a água acaba dividindo, normalmente são as regiões mais altas, em que parte da água acaba indo numa bacia hidrográfica e outra, né, noutra bacia hidrográfica. Então,
é considerado divisor de águas. E aqui nós temos o vale, né, toda a região da bacia que acaba canalizando, recebendo todas as águas que acabam caindo, né, nessas regiões dessa bacia hidrográfica. Temos também o divisor de drenagem, e nessa parte aqui nós temos diferentes características, cachoeiras, corredeiras, leito do rio, né? Temos as nascentes, as cabeceiras, né, em diferentes regiões da bacia hidrográfica. Nós temos também os locais chamados de drenagem, né, por onde a água acaba escorrendo pelos córregos, rios. Também nós temos o curso de água. Nós temos também os afluentes, né? Temos o rio principal e seus afluentes. E nós temos também a foz, que pode ser em delta e pode ser em forma de estuário. Então aí nós temos o mapa então das bacias hidrográficas brasileiras. Então temos a maior bacia hidrográfica do mundo, a bacia amazônica, que é importante ver que não é totalmente brasileira, então parte dela fica no Brasil. Temos a bacia Atlântico Leste, aqui composto por esse conjunto de rios e estados brasileiros. Temos a bacia então Atlântico Norte Ocidental. Temos a bacia hidrográfica Norte Oriental. Temos a bacia Atlântico Sudeste, temos a bacia Atlântico Sul, temos a bacia do Pantanal, temos a bacia do Paraná, do Paranaíba, do São Francisco, do Tocantins, Araguaia e a bacia do Rio Uruguai. Nós podemos ver que tem mapas que têm informações de nomes diferentes de bacias hidrográficas. Inclusive, o nosso livro didático tem uma versão diferente. É por isso que eu já trouxe esse também, para a gente observarmos isso também. O capítulo 11, né, traz todos os detalhes, ou muitos detalhes, dessas bacias hidrográficas, que a gente vai estar comentando de forma rápida também, para a gente ter uma visão geral sobre a importância de cada uma das bacias hidrográficas para o Brasil e as regiões que elas contemplam. Então, alguns detalhes das águas oceânicas. Mais da metade da população mundial vive numa faixa de cerca de 100 quilômetros do litoral em direção ao interior dos continentes. Grandes e pequenas cidades, aldeias de pescadores e pequenas vilas desenvolvem atividades relacionadas ao mar. A biodiversidade dos ecossistemas marinhos fornecem a maior parte do pescado consumido no mundo. As águas oceânicas também constituem um meio fundamental para o transporte, atividades portuárias de importação e exportação, que correspondem 90% do comércio internacional, a navegação de cabotagem, aquicultura, criação de peixes, ostras marinhas, crustáceos, etc. Extração de minérios, principalmente do sal e petróleo, além das possibilidades do turismo e do lazer. Então vejam só a importância, né, que tem essas águas oceânicas. Então temos aí também os detalhes do relevo submarino, né, que tem todas umas características que é importante a gente conhecer. Então temos considerado dentro da parte do oceano que normalmente a gente só conhece a parte superficial, então ele está classificado em plataforma continental, nessa primeira parte. Depois temos o talude continental, depois ainda a bacia oceânica, e nós temos também em algumas regiões chamados dorsal, ou seja, uma porção elevada, inclusive com algumas ilhas que aparecem na parte superficial, e nós temos as chamadas regiões abissais, juntamente com as fossas oceânicas, as regiões mais profundas do oceano. Ah, então, são a classificação do relevo submarino.
e nós temos todas as características de cada uma delas. É importante ver aqui, ó, por esse mapa, a questão do relevo e até das placas tectônicas e suas movimentações. Então, nós temos aqui as características como se tivesse tirado água para a gente visualizar o relevo submarino, da mesma forma, o relevo continental aqui. Então, todas essas características. E as regiões mais profundas dos oceanos, então, se encontram aqui nessas regiões, nas fossas marinhas, né? Aqui nessa região do Japão, Ásia, Oceania, Nova Zelândia, da Zelândia, né? Então, aqui nós temos lugares muito profundos. Inclusive, as fossas marinhas, elas chegam a atingir 11, temos essa curiosidade, essa informação aqui, ela atinge 11.033 metros. Só para comparar com as regiões mais altas que ficam aqui na região da Ásia também, o Monte Everest, ele chega apenas a 8.848 metros. E aqui nós temos, ou seja, as profundidades dos oceanos são maiores do que as altitudes do relevo. Uma característica importante a gente ter presente também. Outra importante informação que a gente precisa ter em relação às águas marinhas, que elas são divididas em correntes. Ou seja, o mar, os oceanos, eles não são um depósito meramente de água, mas sim são como se fossem grandes rios. Elas estão em constante movimento. Então, é isso que esse mapa ele acaba trazendo esses detalhes de como que essas águas se deslocam e qual que é o ritmo deles. Então, nós temos as correntes frias e as correntes consideradas quentes. Então, sempre se elas têm origem nas regiões polares, elas são correntes frias. E se elas são de origem próxima à linha equatorial, né, elas têm essa característica de serem correntes marítimas quentes, né? Todas elas acabam tendo, que a gente já viu na questão do clima, na questão, né, da vegetação, uma interligação muito forte, né? Eles acabam interferindo na dinâmica do planeta, sobretudo na dinâmica climática, né, com as características específicas de cada um. E o livro também chama a atenção da questão da poluição marinha. A grande quantidade de poluentes que são emitidos pelo ser humano, que acabam trazendo prejuízos, aqui usa uma tartaruga, né, se alimentando de plástico, confundindo com seres de habitual, né, para que servem para a alimentação deles, e acabam trazendo grandes consequências para a vida deles. Mas é uma série de poluição de consequências aí bastante grandes, né, que é de grande preocupação e que a cada ano, cada dia, essa poluição vem aumentando e preocupando mais alguns grupos de seres humanos, enquanto outros acabam não estando preocupados com isso. O importante é o desenvolvimento, indiferente das consequências. É o capitalismo. Então, as consequências, né, o livro também traz. A poluição das águas oceânicas vem trazendo consequências para outros ecossistemas marinhos, como os recifes e os mangues, né? Então, os prejuízos de toda a ordem em relação ao excesso de poluição acaba trazendo prejuízos e indiretamente para o próprio ser humano. Então, aqui o livro também traz a questão do ciclo da água simplificado, como ele acontece, né? Então, a água ela acaba evaporando, acaba condensando, formando as nuvens, e acaba se deslocando de um lugar para o outro e acaba provocando as chuvas com os choques de massas de ares e acaba voltando para a superfície, formando o famoso ciclo da água. As dinâmicas que isso envolve em relação às chuvas, ao clima que a gente viu também nos conteúdos anteriores. Então vamos ver consumo mundial da água, alguns dados bem interessantes para a gente entendermos ainda esse tema. Na indústria, nos ramos metalúrgico e siderúrgico, petroquímico e papeleiro, são os principais consumidores de água.
A produção de 1 quilo de alumínio, por exemplo, consome cerca de 100 mil litros de água. Daí a importância da reciclagem da água, o uso de seus tratamentos, reaproveitamento pelas indústrias. No Japão, os índices de reciclagem da água nas indústrias é um dos mais elevados do mundo. A produção agrícola também requer um volume significativo de água. O cultivo de 1 quilo de arroz, por exemplo, requer cerca de 2,5 mil litros de água. Para avaliar o gasto da água na produção e no consumo, foi criado um conceito de pegada hídrica. Então, nós temos essa pegada hídrica para a gente calcular a quantidade de água que se precisa para todos os produtos. Então, aqui nós temos um exemplo. Para produzir 1 quilo de chocolate, é preciso 17.196 litros de água. Para produzir 1 quilo de carne, 15.415 litros de água. Para produzir carne de porco, né, 1 quilo, é preciso 5.988 litros de água. Manteiga, 1 quilo de manteiga, 5.553 litros de água. Então, olhem só a quantidade de água que se usa, né, que acaba sendo necessária para a produção, né, de diferentes tipos de produtos. E ali é importante a gente ver o nosso consumo, aquilo que a gente consome, o nosso prato diz se nós estamos consumidores de água. Às vezes a gente faz o cálculo assim, ah, eu tomo apenas nem 1 litro de água por dia, não gasto muita água. Mas só na alimentação a gente pode ver, né, quanto a gente usa indiretamente a água. Se a gente analisar outros dados em relação à produção de tecidos, à produção de peças, à produção de, né, aquilo que a gente usa, né, diariamente, esses índices ficam muito maiores ainda e assustadores. Então, se a gente quer ser sustentável, a gente precisa levar esse quadro em consideração. Então, mais um dado super importante sobre a distribuição e a disponibilidade de água no planeta. Então, a distribuição das águas continentais é desigual no planeta e no interior de cada país, com exceção da Bacia Amazônica, na América do Sul, a Bacia do Congo, no centro da África, a maior parte do território canadense e do norte da Europa e da Ásia. As principais bacias são áreas de aglomerações humanas e, consequentemente, de intensa atividade industrial ou agrícola. A tendência histórica de demanda de recursos hídricos sempre foi de elevação. Em contrapartida, a tendência atual da oferta de água é de diminuição progressiva, apesar de renovável, a água é um recurso finito. Então, mais detalhes aqui. Atualmente, diversas regiões do mundo encontram-se próxima à escassez hídrica ou de estresse hídrico. São termos muito usados e é importante a gente entender quando a gente fala em estresse hídrico, o que que isso vem a ser. Algumas pelas condições naturais, outras pela intensa exploração e pelo uso inadequado da água. Na China, na Índia e nas regiões como o Shell, na África subsaariana, além do norte da África, sul da Europa, Oriente Médio e sudeste do continente americano, os impactos futuros podem ser crônicos. Somadas, essas áreas abrigam 2 milhões de seres humanos. Então, olhem só, por esse espaço aqui, então, nós temos em verde os lugares com abundância de água, e quanto mais aqui marrom, menos água disponível, ou seja, as estresse, escassez de água já em grandes regiões onde tem grandes concentrações de população. Então, imagina o problema em relação à água que isso pode demandar nos próximos anos, próximas décadas, próximos 100, 50, 60, 80 anos. Então, outros gráficos bem significativos. Então, aqui nós temos o uso da água, então, 70% é utilizada pela agricultura, 10% pelo consumo doméstico, e 20% da água
é usado então pelas indústrias. Então, da demanda global de água, nós temos aqui grande quantidade usada para a irrigação, temos uma partezinha usada para a pecuária, temos boa parte usada para eletricidade e uma parte para o uso doméstico e industrial. Então, aqui nós temos também a distribuição entre a população urbana, que vem aumentando significativamente, e o uso da água pela população rural, que vem decaindo, né, com o passar dos anos. E uma projeção aí para 2030, e aqui nós temos uma projeção de aumento, né, para o ano 2050. Em relação ao Brasil, o Brasil também tem já identificado e vivemos constantemente as famosas crises hídricas devido às estiagens prolongadas em diferentes regiões. Nós somos indiretamente afetados de forma todos os anos, em virtude das represas através da geração de energia que estão instalados nas diferentes regiões que são afetadas pela escassez, pela crise hídrica. E a gente sente isso volta e meia, né, as alterações no preço da energia elétrica, que boa parte vem da produção, da geração, né, da água, vem das hidrelétricas. Então, é importante ver de que existe toda uma questão do uso da água, né, que ela inicialmente é usada para abastecimento, para o consumo, né, então isso é preciso lembrar de que as regras para o uso da água, ela precisa inicialmente garantir o abastecimento das cidades e depois pode ser produzida energia. Então, a energia, ela constantemente, ela precisa ser a primeira a ser desativada sempre quando se fala em crise hídrica. Então, no Brasil, nós também temos um grande problema da poluição dos rios, né, dos mais diversos tipos de poluição, tanto pelos dejetos de diversos tipos, né, como também a questão toda a agricultura, uso de fertilizantes, né, e também dos resíduos industriais e urbanos provocados por diferentes tipos de meios de poluição. E um dos grandes desafios do Brasil a ser resolvidos para melhorar a qualidade da água, né, para termos água por mais tempo, é a questão do saneamento básico, que com certeza é um projeto, se solucionado, vai melhorar muito os índices de termos água mais saudável, água de melhor qualidade em relação a isso. Aqui nós temos alguns números, então de 2013 a 2014, então o acesso ao saneamento básico, 48,6% dos domicílios têm acesso à coleta de esgoto, e 82,5% dos brasileiros são atendidos com abastecimento de água tratada, e 40% dos esgotos do país são tratados. Então, números, né, positivos, mas ao mesmo tempo, se a gente analisar quantos que não são atendidos, é um problemão a ser resolvido pelo país. Então, sobre a geopolítica, águas marinhas e continentais, nós temos toda a questão da soberania, sobretudo dos oceanos, quem que pode explorar eles. Então, foi discutido nos últimos anos, foram feitos leis internacionais, foram definidos quem que pode usar, até que onde cada país pode estar usando. Então, nós temos a definição, então, inclusive em relação à exploração do petróleo brasileiro e assim dos demais países também está estabelecido que pode ser explorado. Então nós temos, em relação ao continente, os espaços, né, que cada país pode estar explorando e faz parte de cada país. Então nós temos as águas interiores, que são do país. Nós temos 12 milhas náuticas, é considerado mar territorial, faz parte do território do país. Nós temos depois as 12 milhas náuticas, consideradas de zona contígua, né, faz parte também do país. E aqui, ó,
a zona econômica exclusiva. Então, 200 milhas náuticas, então, faz parte da exploração. Nenhum outro país pode explorar a não ser o país, tanto para a questão da produção e pescar, enfim, e sobretudo os recursos, as riquezas em relação à exploração desses espaços do subsolo também são de exclusivo, né, dos países. E depois ainda existe uma reivindicação brasileira para ampliar mais 150 milhas náuticas para poder, né, Brasil tem esse interesse para ampliar essa região também, né, para poder explorar mais riqueza em relação a essas zonas e as riquezas existentes nesses aí. Depois tem uma região que, a princípio, nenhum país pode estar explorando, a não ser que tenha uma ilha, enfim, que acaba dinamizando ainda mais essa situação aí. Então, essas são algumas das informações sobre a questão da água, o uso, né, que a gente precisa saber. Então, gostaria que cada um continuasse os estudos, né, sobre esse capítulo, sobre esse conteúdo tão importante. Lembrar de que ainda vou fazer uma apresentação sobre os detalhes das bacias hidrográficas, sobretudo brasileiras, para a gente ter essa noção da importância, né, sobretudo da exploração, né, e a situação de cada uma delas, que o livro traz um capítulo específico sobre isso também. Mas já podem ir lendo, já podem ir estudando também. Lembrar de que é muito conteúdo e a gente está fazendo assim esclarecimentos rápidos, né, para que possa estar auxiliando a cada um nessa compreensão desse conteúdo. Então, continue os estudos, tudo de bom e até mais. Tchau.